Solta a pisada e solta a pisada e solta a pisada e solta a pisada solta a pisada. Tenta botar do assim, solta a pisada. Solta a pisada. Solta a pisada assim. Solta a pisadinha assim. Solta a pisadinha. Eita, forrozão, menino. Isso aqui é Gilvan Silva do Patrão. Bom, galera, voltamos aqui com o nosso segundo vídeo, uma semana depois do primeiro. E estamos aqui para apresentar primeiramente, né, nossos amigos, o Will, Isaac, Yazan e Moisés. Bom, galera, eu fiquei sabendo aqui que o primeiro vídeo teve na faixa de uns 30 likes. E quantas visualizações? 130. 130 visualizações. Mais, né? Mais. Mais, ó. Tá vendo, galera? Primeiro vídeo, 23 likes, né, velho? 30, rapaz. Tu falou 23 aqui no likes, vídeo. rapaz. 27 inscritos. Tá vendo, ó? 27 inscritos. E 10 comentários. Isso mesmo. Acertou, miserável. 10 comentários. Foi. Caraca, ó. Tá bom, né? Ei, na maior, velho. Gostei. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do primeiro vídeo, né? Bacana, né? Assim só foi pra começar mesmo, divulgar o nosso canal. Foi mais ou menos uma apresentação, né? De como conhecer o nosso canal. Bom, como vocês viram aí, né? Fizemos aí uma pequena dancinha aí, né? Que vocês acham do que dancinha? Foi boa. Mostra. Esse Foi canal uma não bola mostra. tava nela. Não, mas vocês perceberam que sempre Yazan, velho, que nunca gosta, né? gosta dos canais. Eu sou diferente. A única solução, Dessa vez a única foi solução é matar ele. É, né? É um Fazer bom o quê, né? exemplo, né? Um bom exemplo. É, um bom exemplo, né? O que é que tu acha que nós faz com o Yazan? É, matar. Corta as pernas. Nada a ver, nada a ver. Enfim, galera, o que é que nós vamos fazer agora, depois desse rápido abreviação de o que haverá no próximo canal, o que nós vamos fazer? Doutor Dedinho. Vídeo. Bacana, velho. Nossa. Vídeo, velho. Vídeo, velho. Se mata, parceiro. E no vídeo. Essa foi Pedro, velho. Fala aí, galera, o que é que nós vamos fazer daqui a pouco? Doutor Dedinho, rapaz. Doutor Dedinho e seus pacientes. Vamos falar sobre o que nesse vídeo? Doutor Dedinho. Doutor Dedinho, me pronto. Caraca, parceiro. Na maior, vocês são fera, velho. Bom, galera, estamos aqui porque personagem que criamos aqui no grupo. Doutor Dedinho. Como? Doutor Dedinho. Tô escutando não. Doutor Dedinho, meu filho. Poxa, acho que eu vou precisar de ir lá. Isso, meu ouvido tá coisa lá. Mas ele é um psicólogo, Dan. Ele é psiquei? Psicólogo. Fale com o Doutor Dedinho. Psiqueio? Psicólogo? O que é psicólogo? É um doutor, psicólogo. Não sei. Psicopata. Psicopata, velho. Psicopata, é bom, galera. Psicopata, ele, na mano. Aí ele vai fazer, ele vai, né? Eu fiquei sabendo que ele é um psicopata. Psicólogo. Psicólogo, entendeu? Ele mexe com o psicólogo das pessoas. Assim, ele vai fazer coisas que vocês estão... Não esperava. Como? Não esperava. Falando. Não, não é isso não, né? É É coisa que você tá viciado naquilo, entendeu? Ah, Vai curar sua mente. Ele cura a mente. Como é o nome dele mesmo? Curamente, seu corpo não. Doutor Dedinho. Doutor Dedinho. A gente criou agora há pouco esse personagem. Ele é pouco falado, né? Mas cadê ele? Doutor Dedinho. Cadê? Cadê o Doutor Dedinho? Cadê? Doutor Dedinho? Doutor Dedinho, aê, Doutor Dedinho, Você como é seu nome mesmo? Doutor Dedinho. É que eu me esqueci agora, entendeu? Eu tenho que passar lá pra fazer uma consulta com o Passe lá. Você faz o que assim na vida? Trabalho. De rocha, velho. De rocha. E suas psicologias, como é que você entra na mente das pessoas e faz, Pelo dedo, né? né? Macumba. As suas entrevistas, suas coisas assim que você faz com as pessoas. É tudo na base da lei de Newton. Lei de Newton. É porque, pessoal, eu tô fazendo rápido entrevista com ele aqui. Quer fazer alguma pergunta? Não, você não. Você não, né? O senhor já foi como? Exato. Mas... Foi ou não foi?
Não fiquei sabendo, não. Galera, é um momento difícil aqui, né? Que ele ficou. Alguma pergunta, ô irmão? Alguma pergunta aqui? Ou... Eu pergunto, Will. Alguma pergunta, Will? O senhor mora debaixo da ponte? Não. Não, Você doutor Dinho, assim. Você tá me acusando de mendigo? Não, doutor Dinho, não, calma. Quer aquele processo? Calma. Doutor Dinho, pra gente encerrar aqui, encerrar nossa reportagem aqui. Pera aí que eu tô falando com um cara, vocês ficam atrapalhando aí. Pera aí, ó. Falo não. Pera aí, pra encerrar esse negócio aqui. Eu queria saber qual é a Você tem sua pai? idade. Pera aí. Então, não. Qual é a sua idade? 25. 25. Quantos anos de Tão novo. Quantos anos o Sim. senhor tem? Eu tenho 25 25, Não, já falou. e quase 40 anos de doutorado. Quanto? 40 anos. 25 anos de idade, 40 anos de doutorado? Uhum. Mas você assim, tão novo assim, Doutorado, velho. tão novo e já tá com essa... Porque eu vi no futuro. Veio do futuro? Vi no futuro. Entendeu? Tá. Aí você com 25 anos, 25 anos. 40 de doutorado. É, porque quando vence, o tempo droga. Doutor Dedinho, E meu amigo, o bicho é inteligente, tá entrando nas minhas psicológicas. no futuro tem carro voador? Bem, Tem? Bicicleta também? não. Mano, cara. Bom, doutor Guilherme. Prazer conhecer você. Vai ficar conosco, né? Prazer é meu. Para uma... Valeu, doutor. Obrigado. Valeu, doutor. Valeu. Agradeço o doutor aqui, aperta a mão do doutor. Fala com o cara, né? Fala com o cara. Fala com o cara direito. Fala mais não. Fala mais não. Fala mais não, licença. Senta aí, Bom, não, nós vai não. encerrar aqui, galera, essa entrevista. Porque ele vai agora para uma rápida consulta, né? Que tá marcada para que hora? Daqui a pouco. Daqui a pouco, né? Fique 5h20, né? falando nisso. Falando nisso, vai lá, né? Valeu, doutor. valeu. Bom, galera, o doutor teve que sair, não deu tchau, não agradeceu nada. Mas enfim, Aquele é isso filme. aí. Opa, doutor. Tudo Opa, bem? todo. Seus pacientes não aguardam. Manda. Certo. Seu Chevas, pode ir. Opa. Opa. Tá. Boa tarde. Boa tarde, doutor. Tudo bom? Bom. Diga. Problemas. Quais Eu são vim eles? aqui para o senhor resolver. Quais são? Muitos. Muitos? Mas tem um principal. Você pode dizer. Bullying. Bullying? Entrou no meu psicológico e eu não tô conseguindo mais sair de casa, doutor. Como assim bullying? Palavrão, xingamento. Muito, doutor, mas o pior é... Moita. Moita? Moita. Como assim? Moita, doutor? Moita? É que eu... Tava com um rapaz... Ah, rapaz. Foi. Foi? Ah, não consegui sair de casa mais não, doutor. Vai. Você já foi no médico? Né? Eu tô vindo aqui pro senhor tirar isso da minha cabeça. Como é que eu faço pra tirar isso da minha mente? Primeiramente tem que cirurgia esse negócio, né? Porque negócio? se ficar com a dor, você vai ficar lembrando direto. Direto? Direto. Mas por quê? Quais as causas que traz a isso? Tipo assim, não tem um sol? Tem o sol. Ele pega no poste, entendeu? Aí reflete. Aí reflete. Aí como Ah. reflete, aí tem a lei de Newton. A lei de Newton. Sim, que calcula os números fracionários. Aí as frações foi que causou isso. Exatamente. Aí- Entendeu? Aí como é que eu faço pra ligar a luz do poste? Você chama um mecânico. Mecânico. Um mecânico. E como é que fica o Aí você se vira com o doutor, tá certo? doutor? O doutor. Que daí vai passar uma xilocaína. Xilocaína? Xilocaína. Que remédio é esse? Remédio pra dor de braço. Ah, tudo a ver, né? Tudo a ver. Entendeu? E também, doutor, a respeito também, como você não tá vendo, a minha testa é muito grande, doutor. Entendi. O que é que eu faço pra eu tirar isso da minha mente, a respeito da minha testa, o povo diz que parece um capô de um Fusca. Use ao seu favor. Ao meu favor, certo, doutor? Mas... Amole uma faca nela. Entendeu? Entendi, doutor. Exatamente. Muito bom. Entendeu? Ai, que lascado. Bom, doutor, eu tenho que... O senhor quer fazer uma oração por mim? Não, quando eu sou pastor. Que dor. Mas realmente a dor que causou trouxe vários danos na minha perna, Entendi que pegou no osso, né? no osso, e eu também tenho um sério problema com esse tipo de bullying. Bullying. Aquele que coloca o café ali, né? Café, né? Entendi. Isso. Isso? Aí o povo me chama de aleijadinho. Aí Jardim, Não sei se o senhor notou na hora que eu entrei aqui na sua sala, eu puxo de uma perna, como é que faz? a outra acompanha. É? Aí trouxe esse dano. Entendi. Eu puxo de uma perna e a outra acompanha. No caso, são duas pernas aleijadas. Não vou passar um remédio. Qual o tipo de remédio para curar a minha dor da perna? Se mata. Ou uma puta. Ou melhor. Como? Melhor apontar, né?
Apontar? Apontar. Não, doutor, não dá certo não. Vou ficar só com uma perna? É, Ah não, me lembrei, tem 3. Exatamente, doutor. mas tô falando da grande. Magoou. Doutor, infelizmente, eu agradeço muito sua consulta, Prazer todo meu. tudo seu. Muito prazer, doutor Dedinho. E, infelizmente, realmente, saiu tudo da minha mente. Beleza. Foi um prazer conhecer, viu? Valeu, bacana. Valeu. Maravilha. Depois dessa, se inscreva. Dê o like, Compartilhe pros seus amigos. comente. Ativa o sino. Ativa o sino. Ativa o sino. Bom, galerinha, esse aqui é o nosso final do nosso vídeo. Queremos agradecer a cada um que está aí assistindo. Mas, primeiramente, eu quero que você se inscreva no canal. Deixe o like, Compartilhe pros seus amigos. comente. E ativa a notificação. Na maior, ativa Olha, pessoal! De novo, se inscreva. Deixe o like, Compartilhe pros seus amigos. comente. Ativa o sininho. Aê! Até que enfim acertou, né? Isso. Bom, galera, esse é o nosso encerramento. Quero que você faça aí. Quero que você faça agora. Se você quiser, se tiver a disponibilidade de fazer, faça o que nós falamos aqui. Valeu! Valeu! Fui!